Bom dia, a paz do Senhor Jesus Cristo a todos os irmãos e irmãs que já estão conosco nesta manhã de quinta-feira, hoje dia 3 de setembro de 2020, né? Quinta-feira, 3 de setembro de 2020. Estamos aqui mais uma vez, gente. Estamos aqui firmes e fortes, com a graça de Deus, né? Firmes e fortes para mais uma manhã, para mais uma live, né? Hoje nós vamos falar sobre o Salmo 46, ok? Nós estamos falando, né, nessa semana sobre alguns salmos, tá? Então, se você não acompanhou a live de terça e quarta, você precisa ouvir, né? Na terça nós falamos sobre o Salmo 1º. Ontem, quarta-feira, nós falamos sobre o Salmo 23. Hoje nós vamos falar sobre o Salmo 46, tá? E outros salmos virão aí com a permissão de Deus. Vai ser muito bom, né? O celular tá escorregando aqui. Vai ser muito bom nós estarmos juntos compartilhando a palavra de Deus, ok? Então, fique conosco aí, tá? Vai ser muito bom nós estarmos juntos compartilhando a palavra. Deixa eu dar um bom dia aqui pro pessoal, olha... A Lúcia Ocampo está com a gente já. O Jacob, né? O Jacob lá de Brasília. Tava com saudade, Jacob. Fazia tempo que eu não te vi aqui nas lives, hein, meu amigo? Espero que esteja bem aí. A Marlene Coelho, né? Está com a gente. A Jaiane Remígio está com a gente também, né? Deixa eu ver quem mais está... gente, Eu só vou falar o nome aqui de quem tá escrevendo, tá bom? Deixa o seu recadinho aí pra gente. Eu vejo aqui pessoas que entram, mas que não escrevem. Aí eu não vou falar o seu nome, tá? A Sônia Kulukian tá com a gente. Adelaide Gadelha, né? A Beth Gonçalves, a Miriam Albano Rédua, né? A Miriam Albano, às vezes, tá com a mãe, né? Mas, se não me engano, é a irmã Ilka, né? Às vezes está com ela lá também assistindo. Deixa eu ver quem mais. A irmã Lourdes, o Gilmar Porto, a Gedalva Venâncio, né? A Regina Amaral, a Rosa Lousada também, né? O Orlando Figueiredo, aí o Thalia Santos. Olha quanta gente já, hein? Com a gente. Amém, Marcos gente, Amaral. Marcos Amaral, Lene Rocha, né? Ó, o Jacob disse que estava fazendo fisioterapia de manhã. O Zé Reis está aqui com a gente também. Então, bom dia para todos vocês, irmãos. Amém? Amém. Vamos aqui, então, louvar ao Senhor, né? Com um cântico aqui ou dois com a Simone. Amém? Vamos lá. Amém. Glória a Deus. Então, como o pastor disse que vai falar sobre esse salmo que fala... Aquele versículo que fala, aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Eu escolhi esse louvor que fala exatamente sobre isso. Então, que a sua alma possa descansar no Senhor, amém? Eu sei que muitas vezes a gente fica agitado, né? Com tantas coisas, né? Que às vezes vem na nossa vida, ou até coisas que passam pela nossa cabeça que nos deixam muito agitados. Por causa das circunstâncias da vida. Mas uma coisa a gente tem que entender, Deus, ele está sempre conosco e ele vai, né, nos fazer, né, aquilo que for necessário, ele vai nos abençoar, ele vai prover aquilo que a gente precisa, ele vai suprir as nossas necessidades. Então, aquiete o seu coração, né? As circunstâncias da vida, elas são uma oportunidade de nós aprendermos a descansar em Deus. Realmente, muitas vezes é difícil, né, a gente se aquietar, mas Deus nos diz que nós precisamos realmente confiar nele, tá bom? Então vamos lá. Aquieta minha alma.
faz meu coração ouvir tua voz. Me chama pra perto, só assim eu não me sinto só. Diga pro seu coração aí nesta manhã: aquieta minha alma, faz meu coração ouvir tua voz. Me chama pra perto, só assim eu não me sinto só. Porque na verdade eu descobri que tudo que eu preciso está em ti. Mas meu coração é teimoso demais pra admitir. Sei que depender é como viver perigosamente, mas eu preciso acreditar e confiar no que você me diz. Aquieta minha alma, faz meu coração ouvir tua voz. Me chama pra perto, só assim eu não me sinto só. Eu sei que mesmo sem entender, você está no controle. Então me esconda no teu coração, me amarre a ti, pra eu não desistir. Eu não quero mais fugir da tua vontade pra mim. Eu sei que vai ser difícil, mas você estará sempre comigo. Vai ser difícil, eu sei, largar tudo por você. Mas eu sei que quando eu pensar em desistir, você estará ao meu lado, me assegurando de que tudo vai ficar bem. Tudo vai ficar bem. A tua mão me levantará.
está em ti. Mas meu coração é teimoso demais pra admitir. Sei que depender é como viver perigosamente, mas eu preciso acreditar e confiar no que você me diz. Amém, glória a Deus. Esse louvor, ele é maravilhoso. Amém? Que a gente possa realmente fazer dele uma oração na nossa vida, né? E aprender a descansar em Deus, colocar a nossa vida na mão do Senhor e confiar de que Ele está sempre conosco, né? Ele está sempre ao nosso lado para nos dar a vitória que a gente precisa. Amém? Amém? Glória a Deus. Amém, gente. Glória a Deus. Bom dia aí para o pessoal que foi chegando aí durante o momento do louvor, né? Bom dia para todos, a paz do Senhor Jesus para todos vocês, né? Pessoal tá aqui comentando, né? Ó, a Eutália Santos, eu não sei se eu já tinha falado o nome dela, tá aqui. A irmã Sandra Rodrigues. Bom dia. A Lilian Gonçalves, a Iraci Martins. Deixa eu ver quem mais que comentou aqui, né? A irmã Rose Madruga, né? Glória a Deus. Enfim, o pessoal tá comentando aqui, né? Irmã Ana Félix, ó, também já comentou aqui nessa manhã. A Vera Lúcia. Amém. A irmã Mercedes Maria Madruga, lá de Portugal. Portugal, terra abençoada, né? Olha só, o Ederson, Dina e Yasmin Nicolas, né? Também, eu não me lembro do Ederson, mas não sei se é o Ederson lá de Arujá, mas seja bem-vindo, viu? Deus abençoe aqui, tá? A sua vida, enfim, todos os que estão conosco aqui, ó. Por exemplo, a Brenda Batista Simeone, tá? Brenda Batista Simeone, também não me lembro dela. Também, né? Seja bem-vinda, viu, Brenda? Fala de onde você é aí, tá bom? Roberto de Navasques, ó, o Beto de Navasques está com a gente. Bom dia, Beto. Né? Amém, glória a Deus, gente. Bom, vamos então ao texto bíblico, né? Vamos ao livro de Salmos, capítulo 46, nessa manhã. Salmo bem conhecido, né, gente, de todos nós, mas a gente sempre diz, né, a palavra do Senhor se renova, né, a cada manhã. Soledad. Ó, a Brenda Batista Simeone é de Soledad, Rio Grande do Sul. Seja bem-vinda, irmã Gaúcha. Gaúcha. Legal, irmã Brenda, fique conosco aí. O Adão Rodrigues também está dando a paz, também não me lembro dele. Depois fala de onde vocês são aí, tá? O Ederson é de Arujá, é filho da Eutália, olha aí. Tá em família aí, né, irmã? É, o Ederson é da igreja, se não me engano, vocês são da igreja do presbítero Jonas, né? Inclusive, vou estar sábado lá, hein? Pessoal de Arujá aí, ó. Estamos retomando as nossas agendas aí, depois da pandemia, né? Sábado à noite, com a permissão de Deus, vou estar pregando lá na igreja de Arujá, Igreja Evangélica Avivamento Bíblico, lá do Jardim Emília, né? Que é dirigido pelo pastor Jonas, né? Presbítero Jonas, tá? E provavelmente nós vamos, vai ser filmado, provavelmente vai para o meu Facebook, no sábado à noite, quem quiser assistir, vai pro YouTube da Igreja de Arujá e a gente vai fazer um esquema lá para ir pro meu YouTube, pro meu Facebook, melhor dizendo, simultaneamente, tá? Ó, o Adão Rodrigues tá dizendo que é do Acre, né? Opa, que bênção, Adão. Você é do Avivamento, Adão? Não sei se você é do Avivamento Bíblico, fala a sua igreja aí, tá bom? Depois pra gente, deixa aí. Bom, vamos lá então, Simone. Leia aí para nós o Salmo 46. Vamos ler de bloco em bloco, né, de versículos. Vamos começar lendo os três primeiros versículos, tá? E aí depois nós vamos comentando e vamos lendo a cada três, quatro versículos, ok? Amém. Então vamos lá. É Salmo 46, do versículo 1 ao 3. Deus é nosso refúgio e fortaleza,
socorro bem presente nas tribulações. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se transtorne e os montes se abalem no seio dos mares. Ainda que as águas tumultuem e espumejem, e na sua fúria os montes se estremeçam. Isso, não, até aqui, até o 3, ah, isso. Então vamos lá, gente, olha só. Quem aí que está ouvindo a gente já ouviu ou conhece aquele hino, um hino muito antigo, né? Se não me engano é do cantor cristão esse hino, que chama-se Castelo Forte é o Nosso Deus. Já ouviu, Simone? Castelo Forte é o Nosso Deus. Isso, esse hino é Castelo Forte é o Nosso Deus. Sabe quem foi o compositor desse hino, gente? O compositor desse hino, Castelo Forte, foi o Martinho Lutero, né? Martinho Lutero, que foi a pessoa que Deus usou, né, para liderar a reforma protestante no século XVI, o Martinho Lutero que fixou as 95 teses lá na porta da Catedral de Wittenberg, na Alemanha, né, em 31 de outubro de 1517. E, então, mas eu estou falando isso por quê? Porque esse hino Castelo Forte ele foi composto pelo Martinho Lutero. E o Lutero ele partiu desse salmo, né? Foi esse salmo que serviu de inspiração para Lutero, para ele escrever, compor a letra do hino Castelo Forte, né? Então olha que interessante, é um dado interessante, né? Um dado histórico interessante. Bom, esse salmo aqui diz o que então? Olha, vamos lá. Diz assim, na verdade esse salmo ele não é um salmo de Davi, né? A gente sabe que Davi ele compôs metade dos salmos, né? A gente tem 150 salmos, então mais ou menos a metade foi composto por Davi. A outra metade foi composto por vários autores, dentre eles os filhos de Corá, né? Então esse Salmo 46 ele foi composto pelos filhos de Corá. E aí então diz aqui o Salmo. Deus é o quê? Deus é o nosso refúgio e fortaleza. Deus é o nosso socorro, bem presente nas tribulações, né? Então veja só, o texto está dizendo aqui que Deus é o nosso refúgio, é a nossa fortaleza. Na Bíblia, na linguagem de hoje, diz ele é a nossa força, né? Fortaleza aqui, no sentido de que ele é a nossa força. E ele é o nosso socorro, né? Nosso socorro. Bom, aí eu pergunto para você, né? Vou perguntar para a Simone aqui, vou fazer umas perguntas para ela aqui. fazer uma chamada oral aqui para ela, né? Qual é a função de uma fortaleza? Diz aqui que Deus é o nosso refúgio e a nossa fortaleza. Qual que é a função de uma fortaleza, Simone? Você... Proteger uma cidade, né? Proteger, né? Exatamente. Não combinamos não, viu, gente? Não combinamos antes, não. Mas é isso, né? Uma fortaleza lembra o quê? Lembra daquelas cidades medievais, né? Aliás, na Europa, até hoje, né? Eu gosto até de ver essas imagens no meu Instagram. Eu sempre procuro, eu vejo... fotos, né, de castelos medievais, né? Outro dia eu estava até vendo uma série no Netflix que fala sobre os castelos da Europa, né? Os castelos que existem na Europa, que vem desde da Idade Média, né? Então veja, para que serviam aqueles castelos, né? Então você tinha hoje em alguns lugares esses castelos já estão até cercados de uma cidade, né? Surgiu uma cidade, às vezes, em torno desses castelos. Mas alguns ainda estão em lugares bem isolados, né? Então, qual era a função de um castelo, de uma fortaleza medieval, né? Num lugar assim isolado? Era proteger, né? Era proteger quem se abrigasse dentro daquele castelo, tá? E isso não era só na Idade Média, nos tempos... lá do Antigo Testamento, porque aqui, por exemplo, na época que esse Salmo foi escrito, a gente está falando aqui de mais ou menos mil anos antes de Cristo. Quer dizer, a gente está falando aqui
de 2.500 anos antes, né? 2.000 anos, 2.500 anos antes da Idade Média que a gente estava falando aqui, né? Mas naquela época, lá atrás, né? A gente está falando de 3.000 anos atrás, mais ou menos, de nós. 3.000 anos atrás já existiam as fortalezas, né? As cidades fortificadas, tá certo? Então, para que que serviam essas fortalezas? Servia justamente para proteção, né? A proteção, a pessoa que estivesse dentro de uma fortaleza, dentro de um castelo, dentro de uma cidade murada, né? De uma fortaleza, ela se sentiu o quê? Protegida, tá certo? Então, é nesse sentido que o Salmo diz que Deus é o nosso refúgio e a nossa fortaleza. Né? Em Deus nós estamos... Se você estiver em Deus, se você estiver em Cristo, né, Simone? Você está refugiado, né? Você está bem, você tá bem protegido, você está bem guardado, porque Deus é o nosso refúgio. Deus é a nossa fortaleza, né? Ele é a nossa força. Deus nos protege do inimigo, né? Dos inimigos. Sim. Né? Os inimigos, eles ficavam do lado de fora tentando entrar, né? Dentro da fortaleza, né? Exatamente, né? E também o texto diz que ele é o nosso socorro também, né, gente? Porque há momentos na vida que nós precisamos de socorro, né? E diz o que aí o versículo, Simone? Versículo 1... Diz que ele é o nosso socorro quando? Quando que Deus é o nosso socorro? Bem presente. Então, mas que ele é o nosso socorro bem presente quando? Tribulações. Nas tribulações, né, gente? Então, Deus é o nosso socorro bem presente nas tribulações. Quem é que não passa tribulações na vida? Todos nós passamos. Né? Aliás, Deus permite as tribulações, viu, gente? Deus permite. A gente estava até... Eu e a Simone, a gente estava até comentando, acho que na segunda ou terça-feira, né? Tem até uma frase que o pessoal tem falado aí, tem até postado nas redes sociais, muito interessante, que diz o seguinte, né? Que Deus ele permite as tribulações, as provações, para que a gente lembre que o céu não é aqui na Terra, né? É. O céu não é aqui. Porque às vezes tem pessoas que estão tão bem acomodadas aqui na Terra, né? Estão tão bem acomodadas aqui que se pudesse, né, o definitivo ser aqui, já estava ótimo, né? Então, Deus ele manda umas... Vamos colocar, Deus ele permite, vamos usar essa palavra. Deus ele permite algumas tribulações na nossa vida para que a gente não esqueça que aqui é só uma passagem. A gente não pode se apegar muito a esse mundo, a essa vida. Tem muito, até muito crente que está muito apegado aqui, sabe? Né? Porque existem coisas boas aqui também, na face da Terra, né? É, Deus permite as tribulações para que nós não esqueçamos que Ele existe, né? Também. Uhum. Porque o ser humano, como a gente sempre fala, é terrível. É. Né? Se você... muitas vezes, o pouco que Deus, muitas vezes, né, abençoa, certos tempos assim que a gente passa de bonança, de bênçãos, a gente se acomoda, irmãos. A gente se acomoda, a gente, sabe, a gente se distancia, né? Então, Deus permite as lutas e as tribulações, que é pra gente ficar sempre dependente dele. É. Todos nós, sabe, sempre existe algum tipo de tribulação ou alguma inquietação na nossa vida, é porque Deus está trabalhando pra gente ficar focado, porque senão a gente se esquece. É. Então a gente, é para isso, né? Por que que Deus permite as provações? Por várias razões, mas a gente citou aqui pelo menos duas. Né? Primeiro, vamos começar por essa que a Simone falou, para a gente estar sempre dependente de Deus. E segundo, para a gente não esquecer que o céu não é aqui, né? Aqui não é o lugar definitivo que a gente vai viver. A gente vai viver na eternidade, né? Mas, seja como for, gente, mesmo quando a gente passa pelas tribulações, o que nós podemos ter certeza? É que Deus é o nosso socorro, bem presente, nas horas de tribulações, amém? Então, se você está passando aí uma tribulação na sua vida, se refugie em Deus, né? Lembre que Deus é a sua fortaleza, que nele você está
protegido, né? E que ele é o seu socorro, bem presente nas horas de tribulação, tá? Aí o verso 2 e 3, eles se completam, né? Então veja, o verso 2 diz assim: portanto, então esse portanto aí, ele liga o que disse o verso 1 ao que vai ser dito agora, no verso 2 e 3, né? Então, portanto, já que Deus é o nosso refúgio, a nossa fortaleza, já que Deus é o nosso socorro, portanto, não temeremos, né? Diz aí o verso 2, portanto, não temeremos, ainda que a terra se transtorne e os montes se abalem no seio dos mares, ainda que as águas tumultuem e espumejem, e na sua fúria os montes se estremeçam, né? Então veja que aqui o salmista, ou os salmistas, eles retratam aqui um cenário de caos, de catástrofe, né? Um cenário de catástrofe, porque veja só, a terra e os montes, gente, são símbolos de estabilidade, né? A gente sabe que as águas, né? As águas, elas são mais volúveis, né? Então vamos supor, a gente sabe que é mais seguro você estar em terra firme, não é isso? Não é mais seguro você estar em terra firme do que Sim, você estar com no meio do certeza. oceano, num barquinho ou num navio que seja. É mais seguro você estar em terra firme. Ou até é mais seguro você estar em terra firme, né? Do que você estar dentro de um avião, por exemplo, né? Você está em terra firme, mas em tese é mais seguro. Por quê? Terra, montes aqui, falam de firmeza. Só que aqui ele está imaginando um cenário catastrófico em que mesmo a terra e os montes estão sendo transtornados, né? A terra e os montes, que são os lugares de terra firme, de mais firmeza. Ele está imaginando um cenário em que tudo isso está sendo transtornado, né? Um cenário catastrófico. Ainda que a terra se transtorne, né? Ainda que os montes se abalem no meio dos mares, ainda que as águas tumultuem e espumejem, né? Águas agitadas, né? A Simone sempre fala que quando ela sonha com mar agitado, ela fica Sai, preocupada, né? meu Porque Deus. mar agitado representa isso, né? Representa inconstância, né? Cenários catastróficos. Então ele fala que ainda que as águas tumultuem e espumejem, e na sua fúria os montes se estremeçam, montes que são os sinais de uma coisa fixa, firme, mas ele está falando aqui de montes estremecendo. Então, é um cenário catastrófico que ele está descrevendo aqui. Mas ele está dizendo, né? Já que Deus é o nosso refúgio, a nossa fortaleza, já que Ele é o nosso socorro bem presente, então nós não temeremos, ainda que aconteça essas coisas, ainda que tudo saia do lugar, ainda que tudo estremeça, ainda que tudo, não é, sabe? Seja catastrófico ao nosso redor, ainda assim nós não temeremos, nós não temos que temer. Por que que nós não temos que temer? Porque Deus é o nosso refúgio e a nossa fortaleza e o nosso socorro bem presente nas horas de tribulação. Amém. Amém? Isso é o que o Salmo significa aqui, né? Vamos lá. Agora vamos para o verso 4. Então eu vou pedir para Simone ler mais essa sequência aqui. Quatro, Do tá. versículo 4 até o 7. Vamos ver aqui. Do 4 até o 7. Vamos lá. Você vê que o versículo 3 fala, né? 2 e 3 fala, né? Não temeremos, ainda que a terra se transtorne, os montes se abalem, e as águas tumultuem, e a fúria dos montes se estremeçam. Aí o versículo 4 ele já vem dizendo: há um rio cujas Exatamente. correntes alegram a cidade de Deus, o santuário da morada do Altíssimo. Então, é para a gente lembrar, né? Que aí há um rio, há um Deus, né? Que está no controle de todas as coisas. Deus está no meio dela, jamais será abalada. Deus a ajudará desde antemanhã.
Bramam nações, reinos se abalam, ele faz ouvir a sua voz e a terra se dissolve. O Senhor dos exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Isso, até aí. Então veja só, gente. Esse, como disse a Simone aqui, né, olha, o verso 4, né, veja, o verso 4 aqui, ele fala, né, ele mostra, aliás, todo esse salmo, né, mas aqui mostra o controle de Deus, né, sobre todas as coisas, mesmo nesse cenário aí tumultuoso, tumultuado, catastrófico. Deus, a gente sempre diz, né, irmãos, Deus jamais perde ou perderá o controle das nossas vidas, da história humana, né? Então aqui é muito interessante, eu estava nessa manhã lendo, né, a respeito, estudando, e a gente pode fazer uma correlação aqui, a seguinte correlação. Primeiro, o versículo 4, ele fala que há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus. Que cidade seria essa, né? O santuário das moradas do Altíssimo. Então, tudo leva a crer que aqui é uma referência à cidade de Jerusalém, né? A cidade de Deus, né? Tudo leva a crer que é a cidade de Jerusalém. Mas aqui, nós acreditamos que se refere à cidade de Jerusalém no futuro, né? Cidade futura, muito possivelmente a cidade de Jerusalém durante o reino milenar de Cristo, né? Então, para quem está fazendo o estudo de escatologia comigo, a gente tem falado, né, que depois da segunda vinda de Jesus, o próprio Senhor Jesus, ele mesmo vai estabelecer um reino milenar, onde ele, o próprio Jesus, vai reinar sobre a terra por 1000 anos, né? O reino milenar que está descrito lá em Apocalipse capítulo 20, e que nós entendemos que existem várias profecias do Antigo Testamento, dos profetas, né, se referindo a esse reino. Então, essa cidade, né, ali, né, que vai ser, aliás, vai ser a sede, né, a cidade de Jerusalém vai ser a sede do governo mundial no reino milenar, né? Então, nessa cidade, como diz aqui, há um rio, né? Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dessa cidade, né? Jamais será abalada, né? Por isso que a gente diz que deve ser uma referência a Jerusalém no reino milenar, né? E até mesmo a Nova Jerusalém, né, que é descrita lá em Apocalipse. Por quê? Porque a gente sabe que a Jerusalém que existe hoje, ela já foi, né, destruída algumas vezes, ela já foi invadida. Até hoje ela ainda é motivo de muita disputa política entre povos, né? Povos judeus, os judeus, os inimigos do povo judeu estão disputando a posse de Jerusalém, cada palmo daquela cidade até hoje é motivo de disputa. Então, mas chegará um tempo, né, em que nós podemos dizer que Jerusalém então vai ser a sede do governo mundial de Cristo sobre a face da terra, né, depois que o anticristo for derrotado. Então, como diz o verso 5, Deus está no meio dela, né, jamais será abalada. Deus a ajudará desde antemanhã. E olha o verso 6 agora. Bramam nações, reinos se abalam, não é? Ele faz ouvir a sua voz e a terra se dissolve. Ele faz ouvir a sua voz e a terra se dissolve, né? É muito interessante, gente, a gente ler esses versículos aqui em correlação com Apocalipse. Eu vou ler rapidamente lá, Apocalipse capítulo 20. Ó, essa live vai ser interessante até para quem está fazendo as aulas de escatologia, né? Porque lá em Apocalipse 20 fala justamente disso aqui, né? Ó, Apocalipse 20 é o capítulo que fala sobre o reino milenar, sobre o milênio, sobre o reino milenar.
E a Bíblia diz que antes de começar esses 1.000 anos em que Cristo vai reinar, Satanás vai ser preso, né? Tá lá, eu não vou ter como ler aqui agora, não é o nosso objetivo, mas se você ler Apocalipse 20, diz que ele vai ser preso no início, né? Antes de começar os 1.000 anos. Aí depois dos 1.000 anos, Satanás vai ser solto. E ele vai tentar, não é? Ele vai, na verdade, seduzir as nações para lutarem contra o Senhor e contra a cidade santa. Tá aqui, eu vou mostrar para vocês, né? Olha só, tá em Apocalipse capítulo 20, versículo 7. Olha só. 27, capítulo 20, versículo 7. Diz assim: quando, porém, se completarem os 1.000 anos, olha aí, quando se completarem os 1.000 anos, Satanás será solto da sua prisão, né? Porque durante os 1.000 anos, durante o 1.000.000, Satanás vai ficar preso. Quando se passarem os 1.000 anos, ele vai ser solto. Verso 8: e sairá a seduzir as nações que há nos quatro cantos da terra. Olha aí. Quando Satanás for solto, ele ainda vai seduzir as nações. É muito interessante, porque o mundo já terá vivido 1.000 anos de paz, de justiça, de prosperidade, o período mais espetacular da história humana. E Satanás é tão astuto, gente, que mesmo depois disso ele vai ser solto e ele vai conseguir ainda seduzir as nações, né? Ó, verso 8: a fim de reuni-las para a peleja. O número dessas é como a areia do mar. Verso 9: marcharam então pela superfície da terra, nessas nações, marcharam pela superfície da terra e sitiaram, né, rodearam o acampamento dos santos, a cidade, olha aí, a cidade querida. Que cidade é essa? Tudo leva a crer que é uma referência à cidade de Jerusalém, de onde Cristo vai reinar, né, durante esse período do reino milenar. E Satanás vai seduzir as nações que vão sitiar, que vão cercar essa cidade. Mas aí o que que vai acontecer? Eles teriam alguma chance contra Deus, contra o poder de Deus, contra o Senhor Jesus? Não, porque o texto diz: desceu, porém, fogo do céu, consumiu e acabou a festa, né? Então veja como parece com o Salmo 46, como eu, na minha maneira de ver, me parece que tem aqui uma correlação, uma aplicação, porque o Salmo 46 diz: bramam nações, ó, verso 6, né? Bramam nações, reinos se abalam, né? Ele faz ouvir a sua voz e a terra se dissolve, né? As nações bramando, né? Me parece que tem uma correlação com o que é descrito lá em Apocalipse 20, né? As nações seduzidas por Satanás querendo ali destruir a cidade de Jerusalém, né? Mas bramam nações, reinos se abalam, mas ele faz ouvir a sua voz, porque a voz do Senhor é poderosa, né? E a terra se dissolve, tá? Aí o verso 7 repete a ideia do verso 1, ó. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio, né? Que a gente já tinha falado que o verso 1 diz: refúgio e fortaleza, socorro bem presente, tá? Mas eu quero aqui trazer uma aplicação também para a gente. Que é a seguinte, irmãos. Veja só, é a seguinte: assim como ocorre com a sua cidade santa, né, se Deus está conosco, jamais seremos abalados, e ele nos ajudará desde amanhã bem cedo. Não é isso que diz que Deus vai fazer com a sua cidade santa, né? Não diz aqui. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, né? Verso 5: Deus está no meio dessa cidade, né? E ela jamais será abalada. Deus a ajudará desde antemanhã.
Então, assim como ocorre com a sua cidade santa, né, se Deus está conosco, nós também jamais seremos abalados, assim como a cidade santa jamais será abalada, né? Ele nos ajudará desde amanhã, bem cedo, assim como ajudará a sua cidade santa, se Deus está conosco. Então, né, aplique essa palavra para você aí. Você, com a graça de Deus, você jamais será abalado, né? Esse Deus. salmo ele fala, ele está sempre confirmando, né? Ele está sempre confirmando, ó, o Senhor dos Exércitos está conosco. Ainda que tantas coisas aconteçam, né? Tantas e tantas coisas aconteçam, como acontecem mesmo, né? Seja na vida de qualquer pessoa, o Senhor dos Exércitos está conosco, né? Então a questão é de, ele reafirma que é para a gente continuar crendo e confiando de que ele, né, está conosco, ele é o nosso refúgio, ele é a nossa fortaleza, ele é o nosso socorro, né? Então é como se ele estivesse falando, ó, creia sempre, né? Confia, descansa, entrega, porque o Senhor dos Exércitos está conosco, né? Amém. Então, e como o salmo também é. A gente sabe que os salmos, gente, eram cânticos, né? Você sabe, aqui mesmo está escrito aqui, ó. No título, né, do salmo, está escrito aqui, ó. Ao mestre de canto dos filhos de Corá, em voz de soprano, cântico, né? Então era um cântico. Isso aqui era a letra de uma música, tá? Era a letra de uma música que era cantada. Então, eu estava lendo hoje um comentário que diz que o versículo 1. O versículo 7 e o versículo 11, você vai ver que o versículo 7 e o 11, eles são iguais. O 7 e o 11 são iguais. E eles repetem a ideia do versículo 1. Então, esses versículos é como se eles fossem assim o coro, sabe? Não tem na música o coro, o estribilho, né? O estribilho. Então, esses versículos é como se eles fossem o coro, o estribilho, como a Simone falou aqui, repete essa ideia. Né? Repete a ideia. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Ele é o nosso refúgio, ele é a nossa fortaleza, ele é o nosso socorro, bem presente, né, nas horas de tribulação, Amém. tá? Vamos lá, vamos seguir aqui. Verso 8 agora, olha. Então a Simone vai ler o verso 8 e o verso 9 para a gente agora. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que assolações efetuou na terra. Ele põe termo à guerra até os confins do mundo. Quebra o arco e despedaça a lança. Queima os carros no fogo. Isso, até aqui, ó. Tá vendo? Veja só. O salmo diz: Vinde, contemplai as obras do Senhor, que assolações efetuou na terra. Né? Ele, o Senhor, ele põe termo à guerra, ele põe fim à guerra, né? Até os confins do mundo. Ele quebra o arco, né? São armas de guerra aqui. Ele quebra o arco, ele despedaça a Despedaçamento. lança. Ele queima os carros no fogo. O que quer dizer isso aqui, gente? Que Deus está no controle. É aquilo que a gente sempre fala. Deus está no controle da história, do mundo, das nações. Quando ele quer, ele põe fim à guerra. Quando chega o momento, ele diz basta. Ele põe fim à guerra, ele quebra o arco, ele despedaça a lança, ele queima os carros no fogo, né? Ele assola a terra, como diz aqui. Ou seja, isso tá, esses versículos 8 e 9, eles mostram como Deus está no controle da história das nações. Agora eu te pergunto, se Deus está no controle da história das nações, ele não estaria no controle da história da sua vida? Né? Essa é a aplicação aqui, irmãos. Se Deus está no controle da história do mundo, das nações, se a história não fugiu ao controle de Deus, se tudo caminha para algo que já está profetizado na palavra de Deus, né? Então Deus, se Deus tem o controle da história, ele não teria o controle da história da sua vida? Deus é poderoso para controlar a história das nações e não é poderoso para controlar a história da sua vida? Então, a aplicação que a gente tem que trazer aqui para nós é essa, que Deus está no controle da história da nossa vida. Né? Do mesmo jeito que ele está no controle da história das nações, ele está no controle da história da nossa vida. Deus não perdeu o controle, ele está no controle, Amém. né? Ele é soberano. Às vezes,
Como a gente diz, às vezes nós perdemos o controle, né? Mas Deus não perde o controle jamais. Ele está no controle da sua vida. Amém? E aí, gente, deixa eu ver aqui, ó. Também eu anotei aqui. Assim como ele pode pôr fim, né, às guerras das nações, ele pode pôr fim também às guerras que há na nossa vida, né, ao nosso derredor acontecendo, quando ele assim quiser fazer, tá? E aí nós vamos chegar, então, aos dois últimos versos, que são os versos 10 e 11, tá? Simone vai ler pra gente, vamos lá. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Sou exaltado entre as nações, sou exaltado na terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Isso, e aí nós chegamos a esse versículo aqui, né, o verso 10, que talvez seja, junto com o verso 1, né, talvez seja os versos mais conhecidos desse salmo aqui, né? O verso 1, Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. E o verso 10, aquietai-vos, aquietai-vos e sabei que eu sou Deus, né? Porque às vezes a gente fica muito agitado, né, gente? Por isso que até eu combinei com a Simone aqui para ela cantar a música que ela cantou no começo aqui, né? Como é que fala? Aquieta minha alma. Aquieta minha alma, isso. Aquieta minha alma. Porque a nossa alma às vezes está muito agitada, né? Tem a nova tradução na linguagem de hoje traduz esse versículo da seguinte maneira: parem de lutar. Essa tradução diz: aquietai-vos. A outra tradução diz: parem de lutar e saibam que eu sou Deus. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Existe um Deus, irmãos, assentado no trono da história. Existe um Deus assentado no trono da nossa vida. Mas às vezes a gente fica inquieta, a gente fica lutando demais, né? Eu até anotei aqui, ó. Temos estado muito agitados. Temos estado muito agitados. Infelizmente, muitas vezes nós ficamos, né, gente? Né? E a palavra está falando, aquietai-vos. Sossega aí, meu filho. Calma, eu estou no controle da tua vida, eu estou no controle da história. Nada foge ao meu controle, né? As nações fazem planos aí. Tem até o Salmo 2 que fala que o Senhor ri. O Senhor ri das nações. Que, inclusive hoje, né, as nações estão se levantando, né, contra o Senhor e contra o seu ungido, gente. O que está acontecendo hoje? Não é verdade? Eu vou até ler aqui, ó, rapidinho, peraí. Já que a gente está nos Salmos, né? O Salmo 2, ó, quer ver? Olha só, Salmo 2, verso 1. Por que se enfurecem os gentios e os povos imaginam coisas vãs? Os reis da terra se levantam e os príncipes conspiram contra o Senhor e contra o seu ungido, que é Cristo, né? Dizendo, rompamos os seus laços e sacudamos de nós as suas algemas. Gente, esse texto aqui, ele é muito, mas ele é muito atual. Porque é o que está acontecendo, né? Os reis da terra estão se levantando contra o Senhor, contra Jesus. Você veja aí como que as pessoas têm ridicularizado o nome de Deus. Como que até muitos artistas têm, né, ridicularizado os símbolos, né, os símbolos do cristianismo, porque eles querem desconstruir os valores, né, os princípios de Deus, da palavra de Deus. Estão zombando de Deus, zombando do seu ungido que é Cristo, dizendo, rompamos os seus laços. Por que é que nós temos que ser dominados por esses princípios do cristianismo que há tanto tempo dominam o Ocidente? Vamos romper com isso, sacudamos de nós as suas algemas. Aí olha só o que diz o verso 4. Ri-se, de dar risada mesmo, né? Ri-se, aquele que habita nos céus. O Senhor zomba deles. Como que as pessoas podem se levantar contra Deus? Né? As nações estão agitadas.
Às vezes nós olhamos para isso e ficamos até preocupados, mas o Senhor está no controle da história. Sim, Deus vai até permitir que chegue aí o anticristo, mas com o sopro da sua boca ele vai ser destruído. Diz, a palavra de Deus diz que o anticristo vai ser destruído com o sopro da boca do Senhor. Não vai precisar nem muito. Sabe, gente? Então, o Senhor ri, o Senhor ri, o Senhor diz aqui, o Senhor zomba deles. Né? Então veja, a história está no controle das mãos de Deus, a história da humanidade. Nada foge ao controle. Deus permite certas coisas, certas situações, mas nada está fora do controle de Deus. Né? Então a palavra de Deus diz, aquietai-vos e saber que eu sou Deus, eu estou no controle de todas as coisas. Né? Eu sou exaltado entre as nações, sou exaltado na terra. Aquietem-se, parem de lutar. Isso aqui, gente, se aplica para a história, né, como um todo, mas se aplica para a nossa vida. Se aquiete. Você está muito agitado aí, você que está me ouvindo do outro lado desta tela, né? Você que está me ouvindo, você está muito agitado, você está muito, né, inquieto, preocupado, tenso, lutando. Ansioso. O texto diz, pare de lutar, né? Temos lutado muito, né? Eu pergunto, temos lutado muito? Temos resistido muito ao trato de Deus para com as nossas vidas, né? Porque Deus permite, às vezes, as lutas para tratar conosco, né? Para tratar conosco, até nessa esfera mais ampla, mais histórica, mais escatológica, né? Como a gente fala, a grande tribulação, vai ser o momento de Deus tratar com o povo, né? O povo de Israel, por exemplo, né? Com aqueles crentes nominais que não farão parte do arrebatamento da igreja, que vão ficar aqui durante o período da grande tribulação, né? Deus vai tratar, tá certo? Então veja, a pergunta é, temos resistido muito ao trato de Deus para com as nossas vidas? Deus trata conosco, né? Mas às vezes a gente quer resistir, né? A gente quer lutar, né? A gente fica agitado, a gente não aceita o tratamento de Deus na nossa vida, né? E aí eu pergunto aqui, ó, temos recalcitrado contra os aguilhões, né? Como disse Jesus, né? Quando Jesus apareceu para o apóstolo Paulo, né, Simone? A gente sempre fala, aqui em casa eu sempre falo isso para Simone. Né? Quando a gente está numa situação aqui que a gente não gostaria de passar, mas que a gente vê que não tem como mudar a situação, né? Porque, claro, quando é possível mudar, você vai tentar mudar. Mas tem situações que não tem como mudar, né? Por isso que a oração da serenidade, a gente sempre fala disso, né? Senhor, dá-me a serenidade de aceitar o que eu não posso mudar. Porque tem coisa que eu não posso mudar. Né? Se você pode mudar, aí a oração diz, me dá a coragem de mudar o que eu posso mudar. Mas tem coisas que a gente não tem como mudar. Então, quando a gente não tem como mudar, gente, a melhor coisa que você faz é aceitar Deus trabalhando na sua vida. É você não se recalcitrar contra os aguilhões. Aceita que dói menos. Aceita que dói menos. Como o Senhor Jesus falou para o apóstolo Paulo, dura coisa é para ti recalcitrares contra os aguilhões. Você fica lutando com uma coisa que você não pode lutar. Paulo, se entrega logo de uma vez para mim. Porque Paulo estava resistindo a se entregar ao Senhor Jesus, a se entregar ao Evangelho. Pelo contrário, ele estava perseguindo a igreja. E Jesus falou para ele, quanto tempo você vai ficar lutando, meu filho? Se entrega logo de uma vez. Dura coisa recalcitrares contra os aguilhões, né? E a gente resiste mesmo. E as pessoas ficam resistindo o trabalhar de Deus, o tratar de Deus. Então, quanto mais cedo você se entregar ao tratar, ao trabalho de Deus na sua vida, menos você vai sofrer. Quanto mais você ficar resistindo e lutando, né, mais você vai se ferir. Como a imagem aqui, né, recalcitrar contra os aguilhões, era a seguinte, era um boi que ele puxava, né, o carro, aquele carro de bois. Só que existia um aguilhão
ali era um mecanismo que, se o boi parasse, feria o boi. Então, para ele não se ferir, para o boi não se ferir, ele tinha que estar sempre andando, sempre andando. Porque a hora que o boi ficasse rebelde e quisesse estacar, parar, o aguilhão ia ferir ele. E essa é a imagem aqui. Então, Jesus falou para Paulo, dura coisa é recalcitrares contra os aguilhões. Quando você fica rebelde, parando, estacado, né, revoltado, o aguilhão te fere, você fica sendo ferido. Então, para de recalcitrar contra os aguilhões. Aceita logo, se entrega de uma vez à vontade de Deus para a sua vida. Né? Para de ficar lutando, né, contra a vontade de Deus para a sua vida. Fica resistindo, né? Fica resistindo. E se machuca, né? A gente se machuca. Né? Então, é isso que o texto diz. Aquietai-vos. Parem de lutar. Aquietai-vos. Saber que eu sou Deus. Né? Eu sou Deus. Eu sou exaltado entre as nações. Eu sou exaltado na terra. Estou no controle da história. Né? Então, gente, veja. Nós precisamos... Né? Eu até anotei aqui no meu esboço. Já estou acabando aqui. Nós precisamos observar momentos... Né? Momentos de quietude. Viu, irmãos? Momentos de quietude, né? Momentos de solitude, né? Para falar com Deus, para ouvir Deus falar conosco, né? A pergunta que eu faço para você é essa. Você tem observado na sua vida momentos de quietude em que você está quieto, quietando a sua alma, em que você vai à presença de Deus em oração, em que você pega a sua Bíblia, você ouvir Deus falando com você. Sabe, a gente precisa desses momentos de quietude, aquietai-vos. Como né? Deus vai falar se a gente não para para ouvir? É, exatamente, aquietai-vos. Você não pode ser, lembra da passagem lá de Marta e Maria? Você não pode ser igual a Marta, agitada. Você tem que ser igual a Maria, que assentou-se aos pés de Jesus, estava quedada aos pés de Jesus, a ouvir-lhe os ensinamentos. Aquieta sua alma, como diz a música, né? Nós precisamos observar momentos de quietude, de solitude, para falar com Deus e para ouvir Deus falando conosco. Então a gente precisa diariamente separar um tempo para Deus, irmão. Sabe? E não é nem o tempo da live aqui, viu? Que esse, é tempo, esse tempo também é um tempo que a gente dedica para Deus, né? Mas é você e Deus só. Sabe aquela passagem? Entra no teu quarto. Fecha a tua porta e ora teu pai que está em secreto, e teu pai que está em secreto vai te recompensar. Tá? Claro que não precisa ser literalmente num quarto, mas você precisa ter um momento que é só entre você e Deus, um momento que você vai aquietar a sua alma. Descortinar o seu coração, né? Isso. Conversar com Deus, tudo que você precisa conversar. Exatamente, né? Então, é isso, né, gente? Nós precisamos desse tempo de se aquietar, sabe? E nós precisamos tomar consciência de que Ele é Deus, né? Como diz o... Tem uma frase que o pessoal fala que é até engraçado, mas é verdade. Deixa Deus ser Deus, né? Parece uma coisa paradoxal, né? Deixa Deus ser Deus. Mas é nesse sentido. Deixa Deus ser Deus. Ele é Deus. Aquietai-vos e saber que eu sou Deus. Precisamos tomar consciência de que Ele é Deus. Nós queremos ensinar Deus, irmãos? Quantas vezes nós queremos ensinar Deus? Senhor, não faz assim não, ó. Faz assim. Eu vou te dar aqui as dicas para o senhor, tá? Quem conheceu a mente do Senhor para que possa instruí-lo? Né? Quem... Deus deve alguma coisa a alguém para que... Que as pessoas... ensinar, a gente tem alguma, né, coisa para ensinar para Deus? A gente tem alguma coisa. Pode o objeto dizer para aquele que o formou, não faz assim, faz assado? Pode o vaso dizer, não coloca alça, faz
Né? Pode o vaso dizer para o oleiro como que o oleiro tem que fazer o vaso? Pode? Então, irmão, deixa Deus ser Deus. Né? Precisamos tomar consciência de que Ele é Deus, Ele governa as nações e Ele governa a nossa vida. Ele está no controle de todas as coisas. Amém, gente? E aí o verso 11, ó, o verso 11 repete, né? O verso 7, que tem a mesma ideia do verso 1. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Amém? Amém. Graças a Deus, né? Por esse salmo. Muito bem. Vamos orar então, nessa manhã, já são 9h05. Vamos orar aqui. O pessoal está comentando aqui, né? Ó, a irmã Jaiane Remijo está dizendo que forte, verdade. A irmã Jaiane, eu não conheço ela pessoalmente, viu, Simone? Mas parece que ela é daquelas irmãs bem fervorosas, hein? Né? Amém, Ah, meu legal. Deus. A irmã Angelina está dizendo aqui, ó. Sim, sinto Deus presente. Amém, graças a Deus, Amém. né? Ah, o Paulo Sérgio, que é o primo da Regina, né, tá dizendo aqui: eu, Paulo, me entreguei. Amém. É o nome do apóstolo Paulo. Né? Amém. Glória a Deus. Aí o Otália tá dizendo que fala mesmo, Deus. Fala, Deus, Fala, né, mano? Deus. Glória a Deus, né? Amém. Então é isso daí. Glória a Deus, né? Muito bom. Então, ó, a Jaiane falou uma coisa boa aqui. Irmãos, lembrar de deixar o like, né? Que é a curtida, né? Após a palavra. E vamos compartilhar Quanto para. mais a gente curte, mais, né? E Isso. compartilha, mais as pessoas são alcançadas, né? Isso. É isso que ela escreveu aqui. Então, se você não curtiu ainda, curte aí. Se puder, compartilha, deixa um comentário, porque isso impulsiona, né? Impulsiona a live, tá bom? Vamos orar? Amém, irmãos? A Simone vai orar, né? Glória a Deus, olha, a Jaiane já colocou. Eita glória! Ô glória! Amém, Jaiane. Jaiane, acho que é nordestina, hein? Não é não, Jaiane? Você deve ser nordestina, né? Irmã assim, né? Que risca a peixeira no chão, né, irmã? Com carinho, viu, irmã? Tá bom? Vamos lá, vamos orar. Amém. Glória a Deus, amém. Glória ao nome do Senhor. Vamos orar, né? Colocar diante do Senhor a nossa vida e que a gente possa realmente ter esse salmo no nosso coração, né? Que a gente possa aprender a entregar a nossa vida diante do Senhor, descansar nele, né? Ainda que as coisas estejam como um vendaval diante dos nossos olhos, né? Porque muitas vezes isso acontece, mas são momentos em que a gente precisa realmente é buscar o controle e o descanso no Senhor, amém? Então entrega tudo diante dele. É lógico que o que tiver ao seu alcance, você precisa fazer, né? Mas aquilo que não está ao seu alcance é a parte do nosso Deus. Então nós trabalhamos unidos com ele, mas confiando de que ele realmente está no controle da nossa vida, amém? Então vamos orar e agradecer ao Senhor por esta palavra, por essa manhã. Senhor Deus maravilhoso, nós rendemos graças ao Senhor, ao seu nome santo. Te louvamos, ó Deus, por esta manhã, por este momento, por esta palavra maravilhosa. O Senhor é Deus, o Senhor é poderoso, o Senhor está no controle, o Senhor tem o comando de todas as coisas, o Senhor tem o comando das nações, o Senhor tem o comando da história, o Senhor tem o comando da terra, dos céus, o Senhor tem o comando das nossas vidas. Deus, o Senhor tem o controle de todas as coisas. Ensina-nos a confiar, a descansar, a olhar firmemente para o Senhor, o autor e consumador da nossa fé, a nos render, Senhor, a descansar nos seus braços. Senhor, em nome de Jesus, que nós possamos depositar em ti esta confiança, mesmo que, como diz este salmo, Senhor, as coisas estejam, Senhor, tumultuadas, o mar esteja tumultuado, Senhor, os montes venham se abalar, mas que a nossa esperança e a nossa confiança estejam voltadas para o Senhor, porque eu sei, Pai, que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam ao Senhor.
Dá-nos apenas força, graça, coragem e sabedoria para que nós possamos enfrentar os desafios da vida. Senhor, que nós possamos realmente, ó Deus querido, ajustar, Senhor, ó Deus, arrumar, Senhor, aquilo que precisa ser ajeitado nas nossas vidas e deixar todo o resto com o Senhor, porque o Senhor nosso Deus trabalha sempre em nosso favor. Obrigado, Senhor, por esta palavra nesta manhã. Eu quero colocar a vida dos meus irmãos diante do Senhor, ó Deus, colocar, ó Deus, todas as áreas de suas vidas e que o Senhor realmente possa estar, Senhor, ó Deus, trabalhando, ó Deus, na vida de cada um, de conformidade com a tua palavra, com os teus propósitos na vida de cada um. Abençoa os seus filhos, suas famílias, sua vida, Pai, nesta manhã. Assim nós oramos e cremos em nome de Jesus, para a honra e glória do teu nome. Amém, Jesus. Amém, amém. Graças a Deus, né, gente? Graças a Deus. Ó, deixa eu... A irmã... Hoje tá brincando com a Jaiane aqui, né? A Jaiane falou que ela é de Pernambuco, né? Ah, tá vendo? É. O meu pai também, viu, Jaiane? Meu pai é pernambucano, nascido lá em Pernambuco, né? Meu pai... Não sei se meu pai tá aí na live. Meu pai nasceu na cidade, numa cidade chamada Paulista, né? Que é pertinho de Recife, né? Até ele brinca que ele é paulista pernambucano, né? Porque ele nasceu na cidade de Paulista, perto de Olinda, perto de Recife, lá, né? Então, ó, tá vendo? Nosso sangue é é nordestino, né? Glória a Deus, né? Bom, enfim, gente, legal, tá? Muito bom ter estado com vocês nessa manhã. Amém. Ó, quem puder, tá? Quem puder e quem não puder também. Hoje à noite, às 20 horas, nós vamos ter o culto lá diretamente da igreja do Tucuruvi, lá na Zona Norte de São Paulo, né? Então, hoje nós vamos continuar pregando sobre a vida do profeta Elias, né? Hoje será a sexta mensagem já da série sobre a vida do profeta Elias. Então, quem os irmãos, né, da igreja do Tucuruvi que puderem ir, né, presencialmente, a igreja vai estar aberta, viu, gente? Nós vamos estar lá, né, distanciamento social entre as cadeiras, máscara, né, álcool em gel, sem beijo, sem abraço, sem aperto de mão. Não é descaso, é apenas proteção, né, como diz, mas vamos estar lá, tá? A igreja está de portas abertas, quem quiser participar hoje à noite, presencialmente estaremos lá, mas quem não for presencialmente, a gente vai transmitir, com a permissão de Deus, pelo Facebook, pelo YouTube, tá? Então, assista o culto hoje à noite, série de mensagens sobre a vida do profeta Elias, hoje às 20 horas, na IEAB Tucuruvi. E amanhã, permitindo Deus, sexta-feira, né? Amanhã às 8 horas da manhã, a gente vai voltar com mais um salmo, tá bom? Mais uma live pela manhã falando de mais um salmo aqui, ok? Amém. Então se despeça aí, Simone. Deus abençoe vocês, para aqueles que estarão à noite até a noite, para aqueles que estarão só amanhã até amanhã. Esteja com a gente, tá bom, queridos? Deus abençoe a sua vida. Eu sei que Deus tem te abençoado. Isso é uma bênção de Deus e o Senhor só tem a abençoar você ainda mais. Quando você se dispõe a ouvir a palavra, a estar aqui conosco, eu tenho certeza que Deus tem grandes coisas para a sua vida e grandes bênçãos, amém? Então Deus abençoe e curta aí o seu dia abençoado, tá bom? Amém. Grande beijo para vocês. E deixe sua curtida aí, se você não curtiu ainda, não esqueçam, curte, tá bom? Aí, tá bom? Tchau, abraço, tchau. Boa quinta-feira.